Maria Inês de Almeida, sou professora aposentada da Universidade Federal de Minas Gerais e atualmente professora visitante da Universidade Federal do Acre. Eu atuo como, né, editora, né, de literatura indígena, de livros, né, de autoria indígena. É, coordenei a edição de mais ou menos uns 130 títulos de autoria indígena em quase todas as línguas vigentes, né, ainda no Brasil. É, e sou pesquisadora, né, do CNPq. E atualmente eu estou coordenando, criando e coordenando, implantando, enfim, um laboratório de interculturalidade aqui no Programa de Pós-Graduação em Letras, Linguagem e Identidade da UFAC. E esse laboratório de interculturalidade, ele está sendo criado por mim e por alguns pesquisadores indígenas da UFAC para apoiar a formação de educadores socioambientais indígenas. Vou falar hoje um pouquinho para vocês sobre a literatura indígena, sobretudo em Minas Gerais. Esse tema, ele me foi proposto, né, pelo pessoal da academia, em decorrência de uma reflexão que eu faço, que eu fiz para uma recente publicação, né, do BDMG e da academia, que é Os 300 Anos da Literatura Mineira. E isso me faz pensar nos povos indígenas de Minas Gerais ou de qualquer outro lugar, nos povos indígenas, nos ameríndios, nos povos que foram, né, encontrados aqui nas Américas, especialmente na América do Sul, pelos europeus, no século XVI. E pensar que, desde o primeiro momento, o que que se ouviu? Quais as primeiras manifestações literárias que foram trazidas por esses, que foram trazidas aos ouvidos dos europeus, esses que trouxeram também para as Américas uma prática chamada literatura, prática da letra, essas primeiras manifestações literárias que foram ouvidas pelos europeus, já no século XVI, qual o teor delas? Como seriam? Pelos relatos dos viajantes, pelos pouquíssimos registros, né, visuais e escritos que nós temos, visuais, que eu digo desenhos, né? Mas também escritos, né, verbalmente em livros que foram publicados, por esses registros dos viajantes, dos que aqui vieram e que reportaram, né, encontro de gentes aqui, que reportaram esse encontro na Europa quando voltaram para lá, né? Nós temos Jean Delery, temos André Tévé, temos Hans Staden, para citar, né, os mais famosos, mais lidos até hoje. O que que eles nos deixam entrever dessas manifestações? Que essas manifestações, elas eram, sobretudo, cantos. Os índios, esses chamados índios, cantavam canções que talvez durassem, como até hoje duram, né,
E a gente pode presenciar isso visitando alguma aldeia. Duram a noite inteira. Um canto talvez que dure 3 dias. Como eu já tive oportunidade de presenciar na aldeia Pirassu, lá, né, eu já pude ouvir, por exemplo, Raoni cantar horas e horas a fio, contar uma história que durou 10 horas, entremeadas de cantos. Por que que esses cantos representam a manifestação literária mais genuína desses povos que foram encontrados aqui pelos europeus e que sobrevivem de alguma forma até hoje? Esses cantos, eles são condensação, eles são o suprassumo, eles são o extrato mais fino de toda a ciência, toda a filosofia, todos os conhecimentos medicinais, toda a medicina, toda a poética, enfim, que pode ser ou que é elaborada, formulada numa língua. Os cantos são a essência, no sentido a essência de um suco, né, de uma fruta. Os cantos são a essência do mito. E o mito é a ciência desses povos de tradições orais, né? Desses povos que nós chamamos, né, eu mesma na Faculdade de Letras da UFMG, costumei chamar de extra-ocidentais. Para tentar fugir um pouquinho do termo indígenas, mas também qualquer termo pode ser bom ou ruim. Qualquer termo vira clichê também. Qualquer termo, se ele é esvaziado do seu sentido com a banalização. Então, falar índio, falar povo originário, falar extra-ocidental, falar qualquer termo, no fundo, é como diz o Roland Barthes, nos obriga a dizer uma coisa que não tem nome. E o mito, ele é, então, a forma, não só a forma, é a poética, é mais do que a forma. Forma e conteúdo, vamos dizer assim, né? É a poética desses povos, chamados povos indígenas. E desde 1996, eu venho, de alguma forma, dentro da universidade, trabalhando com essas poéticas, mas em alguns aspectos especiais. Não. São poéticas tão ricas, mesmo em cada povo, né? Cada povo indígena que hoje ainda sobrevive em Minas Gerais traz, evidentemente, se não a sua língua completamente em uso, como é o caso dos Xacriabá, que não, normalmente falam a língua portuguesa, né, da sua forma dialetal, né, forma Xacriabá de falar português, mas eles guardam a sua língua indígena,
ou uma memória dessa língua que alguns ainda ouviram seus avós falarem. E essa memória, ela é como uma letra grafada, gravada em alguns cantos. Os cantos do Toré. Como palavras que mancham de algum jeito o português quando eles estão contando uma história dos antigos. Palavras antigas também vêm. E esse som, essas palavras, esses significantes, isso que fala de uma grafia, de uma grafia na memória, de uma grafia nas paredes do inscritas, né, no Vale do Peruaçu. Quer dizer, ou no caso Xacriabá, mas se for pensar no caso Krenak, a gente pensa nos salões, nos sete salões do Cuparac, lá no município de Resplendor, né, no Vale do Rio Doce. Então, Vale do Rio Peruaçu, Vale do Rio Doce, Vale do Jequitinhonha, onde estão os Machacali. Esse Vale do Rio Pará, onde estão os Caxixó. E o mar dos Pataxó, que vieram do sul da Bahia para viver nas montanhas ali de Carmésia. E o mar de Palmeira dos Índios, das Alagoas, que vieram para o sul de Minas. E palavras, línguas, nascidas nas margens desses rios, nessa geografia. Desde 1996, nós estamos trabalhando, nosso grupo, né, chamado justamente Literaterras, trabalha com essa geografia, que seria a geografia desses povos extra-ocidentais, que é uma geografia que, na verdade, está na cópia incessante dessa paisagem, na tentativa de grafar essa paisagem. Não interessa em qual língua, porém, há algo de uma língua perdida que vem se sobrepor na página do livro. Como a desenhar essa geografia nos livros impressos? Quer dizer, os Xacriabá, fazendo o livro conosco, eles foram como que ressuscitando aquela língua do norte, daquela região do Cerrado, né? Do Grande Vale do São Francisco, Peruaçu, do Urucuia, esses rios da Bacia do São Francisco. Uma língua nasce numa paisagem, num bioma, numa terra. E a letra que confronta, que faz litoral com essa terra, que é grafada nessa memória, essa língua que incessantemente falada, ela é a tentativa de trazer o real dessa terra para o âmbito da sociedade, para o social. Né? Falar não é trazer o real para o convívio entre as pessoas, para a comunicação. A linguagem não é para isso que serve, para juntar
os grupos. Mesma linguagem entre os animais, entre as plantas. Quer dizer, não é a linguagem que forma a cultura? Não é na diferença e na repetição? Então, esses cantores de leitura, como eu tenho chamado, né, os escritores indígenas, esses que tentam, esses professores que tentam grafar essa memória que acaba trazendo a língua perdida. E no caso dos Machacali, por exemplo, que não perderam a língua que falam, quando eles vão cantar, eles cantam numa língua mais antiga do que a que eles falam. Eles cantam num Machacali que não é o do diálogo cotidiano. É um Machacali arcaico, que tá, dos cantos, que trazem esses cantos, trazem a Mata Atlântica inteira, Baixecá, a floresta toda, Mimatixecá, a floresta toda, não desmatada. Não é o pasto, o ex-pasto de gado desmatado onde eles vivem atualmente, não. É a floresta toda antes dos brancos chegarem e confinarem eles num território minúsculo, né? Os sobreviventes, né? Dos massacres, de todo tipo de sacanagem, né? Eles cantam, e quando eles cantam, eles trazem a mata inteira, com todas as espécies que já estão, inclusive, na realidade atual, extintas. Com aquelas plantas que eles conhecem pelo canto, mas que eles, os mais jovens, nunca viram, porque elas não existem mais. Mas o canto restitui a floresta inteira. E quando eles começaram a fazer livros conosco, na UFMG, formando, né, dentro desse movimento que a gente chama literatura indígena contemporânea no Brasil, é um movimento que ninguém sabe direito o que é e que não deve ser classificado. A gente tem que parar de querer classificar, conhecer, radiografar no sentido de analisar. Não é por aí. É ouvir esse canto, ler isso que os professores indígenas estão escrevendo, né? Livros que foram, que nós fizemos com eles, com os professores que nós publicamos, que nós fizemos nesse processo, né, de formação dos professores indígenas. Eu estou mostrando aqui os primeiros livros que foram editados por nós nesse processo de formação dos professores indígenas de Minas Gerais. São alguns exemplos, né, de livros que nós fizemos nesse movimento, não é, de constituição de um corpus escrito, impresso, que pudesse eventualmente provocar nos leitores, nos possíveis leitores, uma ressurreição das línguas. O que equivale a dizer uma ampliação da própria paisagem do leitor, uma sobreposição das línguas e do mundo das aldeias na paisagem da cidade grande, na paisagem dos leitores, das livrarias, das bibliotecas, das escolas, das universidades. E essa sobreposição que pode estar, então,
Pela língua, uma língua desconhecida. Por uma imagem estranha, uma imagem que em termos de tradição imagética brasileira, né, pensando na força do barroco, por exemplo, é uma imagem diferente, que causaria estranhamento, por exemplo, por ela ser sem profundidade, pelo grafismo, por ser um diagrama, por se assemelhar mais à arte, por exemplo, às pinturas orientais, as pinturas antigas orientais, né? Coreanas, japonesas. Então, o que eu estou propondo, né, nessa minha conversa, nessa minha fala aqui para vocês, é pensar nesse movimento chamado literatura indígena contemporânea como uma poética que envolve escrita e leitura, que envolve instâncias não autorais, como desde o final do século XIX se entende através, né, dos direitos autorais, não no sentido autoral instituído pelo próprio capitalismo, no sentido quem tem os direitos da propriedade privada. É um movimento literário que abole a propriedade privada, porque quem é o autor de um livro desse? Primeiro são os Yamin. Os Yamin, que são, entre aspas, os donos de cada coisa, que o espírito, toda coisa tem seu duplo. Tudo que existe tem seu duplo. O existente pode ser não real, mas, no entanto, tudo tem espírito. E os espíritos, quer dizer, o espírito do livro é o dono do livro. Os que escrevem, na maioria das vezes, os professores indígenas que escrevem os livros, eles estão apenas sendo escribas das vozes dos seus mais velhos. Os mais velhos são cantores, transmissores das vozes dos seus antepassados. E assim, infinitamente, é um fio que não tem fim. Trata-se de um fio que não tem fim, nem para trás, nem para frente. É a serpente cósmica. Não, e o que se pode saber desses povos, através dos seus livros, é o mesmo que se pode saber, ou que os primeiros colonizadores que chegaram aqui na América puderam saber ouvindo os cantos. É o que se pode saber do mito, ou seja, que há transformação, que não se pode conhecer tudo. O mito é um mistério. O mito é um lugar, é uma topologia, é uma fita de Möbius. É o ponto de mutação, que pode ser espichado num fio
pode se embolar, pode mudar, pode evoluir de qualquer maneira para qualquer lado, né? Numa estrutura rizomática. E que os escritores, o que podem fazer? Copiar, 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 copiar. Até que, de tanto copiar, o que vai prosseguir, o que vai curar, portanto, o que vai garantir a vida, a continuidade, se torna canto. Então, é da cópia ao canto. Esse é o movimento que hoje a gente pode chamar de literatura indígena contemporânea. É isso, muito obrigada. E espero que vocês se animem a ouvir, escutar com atenção esses cantos que vêm da Mata Atlântica, da Floresta Amazônica, do Cerrado, da Caatinga.